Em segundo lugar, a equipe do 3 é esse médico. Mudamos o tenente substituto para fazer a entrega de verdade. A equipe do 3 encerra ali à frente. Salva de palmas. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas.
salva de palmas. Pronto. Quem é? Quem é o do proprietário? Obrigado, senhor. Aí. É isso aí, encerrou as Olimpíadas. CFGS aqui do 12 GAC foi campeão. Pessoal mostrando as medalhas.